Só fiz esta mensagem para dizer: eu amo você. É simples assim. Esta mensagem é toda para você. Pois nada, nem um dia de primavera, nem uma canção linda, nem uma data comemorativa, nem uma bala de coração coberto de chocolate, nem uma chuva, nem um desabrochar de flor, nem uma comemoração qualquer, nem nada, é mais importante do que estas três palavras que eu quero te dizer nesta mensagem. Eu amo você. E fiz esta mensagem para te dizer: eu amo você. Eu fiz esta mensagem para te dizer o quanto eu me importo com você. Eu quero dizer tudo isso do fundo do meu coração. Não há dia quente, nenhum dia chuvoso, nenhuma lua cheia que ilumine uma noite gostosamente, que os enamorados se apaixonam ainda mais. Nenhuma brisa de outono, nem as folhas caindo, nem mesmo o tempo dos pássaros voando no céu azul. Nenhum sol, nem nada. Nada é mais importante do que o amor que eu sinto por você. E preencher o seu coração, como nunca antes na vida um outro homem jamais tenha feito por você. Eu fiz esta declaração de amor para abrir o peito e de dizer o quanto eu amo você. Eu amo você, amor. Eu amo você, minha flor, meu tudo, meu mundo. Eu amo você, só você. É você a mulher da minha vida, do jeitinho que você é. Ah, meu bem, teu olhar, eu amo teu olhar. Eu amo teu olhar porque seus olhos fazem as estrelas parecerem que não estão brilhando. Eu amo seu cabelo. Seu cabelo me faz chamar, pois seu cabelo se movimenta perfeitamente, sem você precisar fazer nada. Eu amo você. Você é tão linda. E eu quero dizer isso pra você todos os dias. Todos os dias. Sim, meu bem, eu sei, eu sei, eu sei que eu sou. Eu sou exageradamente repetitivo, mas eu fiz esta declaração de amor pra te dizer o quanto eu sou selvagemmente apaixonado por você, viu? As palavras quase nem saem, porque o meu coração pensa tão rápido com a mente, com o amor. A minha cabeça não funciona, só o meu coração, e às vezes as palavras demoram a chegar e eu gaguejo. Eu sei que quando eu elogio você, às vezes você não acredita. Ah, meu bem. Mas todas as vezes que você me perguntar se está bonita, eu vou dizer: você é linda. Todos os dias eu vou dizer que eu sou apaixonado por você. E vou viver para te dizer todos os dias o quanto você é tudo pra mim. Tudo pra mim.
Quando eu vejo seu rosto, meu bem, eu não mudaria nada em você, porque você é tão incrível do jeito que você é. Ah, e esse seu sorriso? Seu sorriso é capaz de parar o mundo inteiro, pra ficar todo mundo te olhando por todo o tempo, porque, meu amor, você é incrível. Seus lábios, ah, seus lábios. Eu poderia beijar sua boca o dia todo, se você me permitir. Pois eu amo seus beijos. Sua risada gostosa. Ah, eu sei que às vezes você não acredita, mas eu acho tão sexy. Você é tão linda, sabia, amor? Você é tão linda. E você sabe, sabe que eu jamais pediria pra você mudar qualquer coisa em você. Pois se a perfeição é o que você é, do jeitinho que é, continue apenas sendo a mesma. A mesma mulher. Pois você é perfeita do jeitinho que é. Bonita. Nem se preocupe, meu bem, em perguntar se você tá bonita, porque você já sabe o que eu vou dizer. Eu vou sempre dizer que você é linda. Eu vou sempre dizer que o seu sorriso é o mais lindo do mundo. Eu amo você do jeitinho que você é. Do jeitinho que você é. Somente você é perfeita ao meu olhar. Linda é meu tudo, meu mundo. Meu verso, minha poesia. O meu tesouro. E eu sou apaixonado por você, amor. Sou encantado por você, meu bem. Minha coelhinha. Você é muito sexy, sabia? Muito sexy. Eu tenho que te dizer isso, amor. Você é maravilhosa. Preciso dizer, você é perfeita. É uma mulher sexy, gostosa, atenciosa, linda por dentro e linda também por fora. É a mulher que eu sempre quis. Tão linda, tão bela. E meu amor, eu vou te mostrar todos os dias, enquanto você quiser ser minha, que um tesouro verdadeiro é isso que você é, querida. Você é a minha estrela dourada. Você sabe que pode realizar o meu desejo, não sabe? Se você deixar eu te valorizar, eu irei te valorizar. Linda, linda, linda. Seu sorriso é lindo, lindo, lindo. Uma mulher como você nunca deveria ficar triste. Você é tudo o que eu vejo em meus sonhos. E eu não diria isso pra você se não fosse verdade. Você sabe, meu bem, o quanto é linda. Será que você sabe? Linda, fantástica. Meu tesouro. Você é o meu tesouro. Sim, é você o meu tesouro. É você, meu bem. É isso que você é. É a minha estrela dourada, minha estrela cadente. É o meu mundo mágico. É o valor mais valoroso de todo mundo. Não há como mensurar tamanho amor.
Eu sinto por você. Quero você, procuro sempre estar ao seu lado. Pois eu te quero por toda a vida, amor meu, vida minha. E você sabe que você é linda. Eu não mudaria absolutamente nada em você. Quando eu vejo você, eu vejo o quanto você é incrível, porque você é incrível do jeitinho que é. E o meu maior sonho é poder beijar você todos os dias, se você permitir. Pois além de linda, eu te acho tão sexy. Você sabe, amor. Você sabe que eu digo tudo isso porque você é incrível. Eu vou te dizer, pra te lembrar, que jamais existiria no mundo uma mulher como você, feita de amor, com os ingredientes mais puros que Deus reservou quando estava te fazendo. Se transformou não numa mulher bonita, mas numa mulher fabulosamente incrível. E eu amo você. Eu amo muito você. E te fiz esta mensagem para deixar isso bem claro. Se você tiver alguma dúvida, me fala, meu bem. Mas do fundo do meu coração, eu amo você do jeitinho que você é.